<laughs> Mas vem cá, assim, tipo, de história de Vars, assim, qual que foi a melhor que você já ouviu? Falou, pô, não é possível. Tipo, tem aquela história famosa daquele Carlos Kaiser nos anos Sim. 80, lá, que meu, o cara enganou Deus e o mundo, tá, e sempre dava um Miguel, sempre dava uma chance. Mas qual que foi a mais absurda que você ouviu, assim, cara? cara? Teve uma legal que um cara me mandou, era de Curitiba. É. Aí ele disse, boleiro, vou te mandar a história, mandou um textão. Aí ele disse que um cara encontrou uma menina ali na, na, na rede social. Uma mulher já mais velha começou a conversar com ela. E ela era de uma, uma cidadezinha próxima ali. E aí ele disse: Pô, sou jogador nessa resenha. Os caras metem, pô, sou jogador e tal. E aí, não me lembro que time ia jogar lá. Era um time grande, que ia jogar lá, ia ter jogo. E ele disse: Pô, tô indo pra cidade, né? Vou jogar vamos aí. Vamos se encontrar? É, vou jogar aí vamos se encontrar. Cara. Aí ele disse que ele conseguiu a jaqueta do, do time. Caralho, gente. Não é? Conseguiu a jaqueta. Pô, ficou ele só me, me pega no hotel. Falou pra ela. Ela, pô, beleza. Dele na frente do hotel, com a jaqueta do time lá. Pega foram. Hotel. Aí foram jantar, motel, tudo. E ele disse que na, na primeira, no jantar, ele falou, pô, esqueci meus documentos com a delegação. <risos> <risos> Mas, pô, me paga aí. Pô. Você me deixa no hotel lá, a gente te faço o pix e cara <laughs> e, e, e vai naquela resenha, aí né? foram jantar, motel, tudo mais. E chegaram tudo, tudo as, contas, as contas da, da, na é, da mulher tu, e tudo ela pagando. Aí chegaram no, no hotel de madrugada, ele meteu pô. Agora eu vou acordar, os, esconder, vou né? acordar os cara aí e tal. Amanhã passa aí que, que eu te pago aí e tal, uhum. fica, fica tudo certo. Aí tá, tchau. Ela foi, ele. Sumiu, né? E ele trabalhava entregando bombona de água. Puta bombona que pariu! Aí, Meu cara, Deus. passou acho que uns seis meses disso aí. Não. Um dia ele chegou no escritório, com a bombona, todo suado. Quem abriu a porta? Ela. Tá de sacanagem. Sim. Daí ela abriu. Eita, não era jogador? <laughs> Ele, tô tratando, ah, é, tô, é, é, tô tratando. Não, isso que eu tô treinando, pô. Isso aqui é, é pra fortalecer é. aqui as coisas. Ah, aqui, uma porra, ganhei um dinheirão lá na Europa, abri uma empresa de água aí, né? Ah. É. Meteu É, assim. Daí, cara, ele só encerrou assim, que ele chegou pra entregar e era ela e tal. E ele ficou todo sem jeito Caralho. e contou a verdade, é. Cara, é mesmo que nem com os 7 mil que eu te falei. E cara, os caras vão. Meu Deus. Meu, tem uns malucos assim, teve um outro cara também que ele disse que ia jogar... Algum time de Santa Catarina. Hum. Aí ele mandou uns áudios num grupo, e daí os parceiros espalharam os áudios lá. Ele já começou, pô, irmão... Pô, só queria dizer pra vocês que, pô, vocês foram meus parceiros, me metendo no sotaque assim, né? Pô, agora tô indo jogar aí e tal. Foi bom compartilhar com vocês e tal. E nessa resenha, eu disse, pô, mas esse cara, que isso, cara? Aí não deu uma semana, ele tava de volta. Daí ele disse que não gostou do clube. Ah, então... ah. É. E os caras metem, vai no Instagram, no perfil, fotinho... Até os patrocínios que o cara tem lá, ah, o o cara patrocinado por tal. é Cara, barca. tem muito. Pegar pra olhar a boleiragem, assim, os perfis. E é legal os testão né? Ah, às vezes os caras se machucam lá, eles botam um texto assim. Ah, me machuquei, eu vou estar tá fora. É, <laughs> cara, agradeceu que o futebol me deu. Aí uma vez teve um cara também que eu tava... A gente tava no, no, no SESI. O cara me convidou, pô, vem ver o jogo do SESI aí, boleiro. Fui no jogo lá e chegou um cara. na passada, meu, bonezinho, fone... Bolsa, tá. só que esse fone dele eu acho que tava desligado. Ah. <laughs> porque eu falei pro cara, disse, oh, meu, quem que é aquele ali? E dele chegou, ele disse, irmão, ele chegou em mim, ele ouviu, né? Daí deu um porque no... ele gosta de um tapinho no pescoço falo, ah pai, como é que tá? Porra? E aí ele disse, pô, irmão, sou fulano de tal. Tenho muita história aqui no futebol de Caxias. Disse, ah, sai daí, pai. Aí foi fardar, entrou na lateral, lá não sabia nem cobrar a lateral. Ah, danado, horrível. <laughs> Aí tem muitos, os caras metem essa resenha e, cara, e é legal, dá, dá Porra, as piadas. Lógico. Né? Horrível, horrível. Não, safado, safado jogando. O cara <laughs> se Brigando com a bola. Brigando com a bola. E tem tipo muitos. Eu. Cara, e geralmente os caras que metem uma máscara, que falam assim, é os que não jogam bem.